de socialização que é com o gajo de Estados no futuro. Pode dizer, mas pode dizer por aqui, não vou. É, eu tenho cada vez mais além de cima. Vou voltar de mais. Dá-lhe. Agora tens que ser para a direita. Acho que desligaste o carro aí. Deixa ver. Não, desligaste. Tenta vir aqui sempre por ferir agora. É, só para não entrar, não sabes.